Sou Joaquim Luiz da Silva, conhecido como Nego do Rosário. Sou de família tradicional daqui mesmo. Meu pai chamava Rosário Joaquim da Silva. Família pobre, humilde aqui desse bairro. A gente nasceu ali na fazenda ali ao lado onde era a Polícia Rodoviária Federal. E viemos para cá, eu tinha 2 anos de idade. E aí a gente cresceu e desenvolveu um pouco, porque a família pobre não se desenvolve muito, mas desenvolveu um pouco dentro das médias do possível, com o desenvolvimento da cidade, a gente também cresceu um pouco junto. A gente teve a oportunidade de arrumar um empreguinho melhor, porque lá na roça não tinha como trabalhar assim para arrumar nada, era uma pobreza danada. Aí quando veio para a cidade, a gente começou a desenvolver, estudou um pouco, e teve uma oportunidade do empreguinho, conhecimento com famílias importantes aqui da cidade. E assim a gente progrediu dia a dia até o dia de hoje. A infância foi muito dura. A infância nem escola tinha aqui. Foi na época da ditadura de Getúlio Vargas, foi quando criou as 2 escolas aqui. Inclusive tem um grupo escolar aqui com o nome Presidente Vargas, que foi criação dele. Grupo Escolar Americano do Brasil, foram as escolas principais daqui. E a gente estudou nesses 2 colégios. Estudou pouco, porque não tinha condição de estudar mais, mas a gente alfabetizou. Então, a partir daí, as coisas melhorou, a cidade criou comércio, aí dava algum emprego, um postinho de gasolina, era um empreguinho para ali. Naquele tempo não tinha mercado, criou mercearia, a gente teve a oportunidade de trabalhar nessa mercearia. Eu fui até gerente de uma mercearia aqui, a maior mercearia da cidade. Eu transformei em gerente daquela mercearia. O homem dono daquela mercearia era um tenente da aeronáutica, um gaúcho. Muito severo, mas gostou muito do meu trabalho e me deu uma oportunidade. Através dele eu adquiri conhecimento. Fui trabalhar com outros empresários e a gente seguiu uma vida até que chegou até hoje, que depois eu passei a tocar um pequeno comércio para mim e nesse comércio eu estou até hoje. Criei minha família, casei, tenho 4 filhos, criei meus filhos, eduquei, todos formaram, tem engenheiro, tem pessoa formada em ciências, em letras, em matemática. Graças a Deus, formaram todos e estão todos empregados. Então eu agradeço assim, o progresso da minha cidade e o esforço da minha família para poder chegar aonde chegou. Eu sou satisfeito com aonde a gente chegou. Não ficou rico, mas a gente tem uma vida independente. Graças a Deus, tem muito conhecimento, todo mundo conhece a gente é bem aceito para todo lugar que a gente vai, a gente é bem aceito. Isso é muito bom. O conhecimento da gente vale muito. Tem certas horas que o conhecimento vale mais do que dinheiro. Então eu sou satisfeito com a família que todo mundo conhece, sabe que eu sou de família pobre, mas honesta. É uma das coisas mais importantes. Quando eu comecei a tomar conta dessa mercearia, eu trabalhava de 5 horas da manhã até a meia-noite, todo dia. Não tinha um dia de folga. Eu não tinha uma hora para o almoço. Era 15 minutos, meia hora, eu tinha que almoçar e correr para tomar conta da mercearia. Então, ali a gente trabalhou muito, muito, pagou muito imposto. Ali se pagava ICMS, se pagava imposto de renda, imposto previdenciário. Quer dizer, querendo ou não, são contribuição que a gente deu aqui na nossa cidade. Depois, eu coloquei esse comércio para mim. Eu tive um comércio grande, meu comércio cresceu, pagava imposto de renda, tinha empregados, então eu cresci bastante. Daqui eu comprei uma pequena fazenda, passei a dar emprego naquela fazenda também. Então a gente contribuiu com a mão de obra, com o serviço da gente, a força da gente, com os braços, com a cabeça, trabalhando e pagando imposto, que é uma das coisas importantes que a gente contribui para uma cidade, para o município. Sem o imposto, o município não sobrevive. Então a gente contribuiu dessa maneira.
E até hoje a gente contribui, eu faço questão de pagar meus impostos, eu tenho umas casinhas, adquiri umas casinhas para facilitar o fim da vida, eu viver com a rendinha dos aluguel, porque a aposentadoria é muito pequena, a minha, que é baseada na contribuição. Então a minha contribuição não foi tão alta, eu também não podia aposentar com salário alto. Então é pouco, mas esse pouco eu lutei, fiz a economia, comprei umas casinhas, estão aí me servindo, me dando a renda para me manter, eu e minha família. Eu já estou velho, sou um idoso, a minha esposa também. A gente depende de ter renda, porque tem que estar tomando remédio, tem que estar procurando um médico. A saúde pública hoje é meio fraca, a gente tem que inteirar de lado. Então eu contribuí nessa área dessa maneira, pago meus IPTU rigorosamente em dias, para que o prefeito tenha renda para desenvolver nossa cidade. Se o prefeito não tiver renda, não pode fazer nada por nós, não é? Então, dessa maneira, foi a minha contribuição. O senhor Nego é um querido amigo de longa data, uma pessoa muito boa. O senhor Nego é uma pessoa também muito íntegra, né? Umas pessoas de vida reta, Samuel. Porque quando você imagina uma pessoa que faz uma coisa a vida toda, no mesmo lugar, que cria família, que estabelece vínculos afetivos, de amizade, e consegue sair todo dia de manhã da sua casa e dar bom dia para aquele que passa, você pode saber que essa pessoa é uma pessoa boa. Porque as pessoas que não fazem isso, que não vivem desse jeito, eles não têm sequer condição de se estabelecer no local. Tem muita gente que é nômade, né? Apronta aqui, muda para outra cidade, aponta para outra. Mas o que eu posso dizer do seu Nego? É um homem que, para mim, ele tem um exemplo muito grande de pessoa, de família. Conheço as filhas, o filho. E a gente, os filhos e do seu Nego, ele diz mais com a minha geração do que talvez o próprio. Mas o que a gente conhece dele é uma pessoa muito boa e, graças a Deus, está conosco até hoje. Muito nos orgulha, assim como essas oportunidades que você tem dado a ele. A gente agradece de coração, porque é sempre bom ser lembrado, viu, daquilo que você fez. Valeriano foi uma pessoa muito boa, Valeriano. A gente conhece ele o nome dele é Valeriano, mas ele tem um apelido, Valuzinho. Valuzinho foi uma pessoa muito humilde, batalhador, toda a vida acreditou no serviço de radialista. Ele não tinha oportunidade, mas ele inventava, ele criou um serviço de comunicação social, chamava Voz Social. Ali ele tinha uma paredezinha de som, muito humilde, simples, dois alto-falantes em cima de uma torre ali na Rua Boa Vista, que ele fazia o programa dele à tarde, alegre, mandava mensagem para as pessoas, cumprimentando de aniversário, de casamento, mandando recado assim para a pessoa estar apaixonada pelo outro, mandar um recado para o namorado. E assim ele foi. Depois ele conseguiu uma chance para entrar, para trabalhar na rádio, que era o sonho dele. E até hoje ele está. Pessoa boa, humilde, muito honesta, amigo de todo mundo, pessoa de tradição. Conheci o pai dele, desde criança a gente se conhece. Os irmãos, todos são gente boa. Então o Aluzinho é uma pessoa maravilhosa, que para nós é uma pessoa histórica, até hoje. Nenê Chaves, pessoa trabalhadora, ele casou com uma família muito boa, a esposa dele era filha de um homem dos mais ricos daqui, que chamava João de Melo Álvares. Pessoa de alto nome. Ele, pobre, mas de família honesta. Tinha um caminhãozinho que era de fazer frete, ele fazia frete para poder sobreviver e para cuidar da família dele. Depois, o caminhãozinho dele, a gente chamava ele de Chevrolet Gigante, aquele Chevroletzinho pescoço antigo, mas bem arrumadinho. Aí o sogro dele achou por bem, ele um genro honesto, trabalhador, cuidava bem da filha dele, achou por bem dar ele um caminhão melhor. Deu, um caminhão da Mercedes, muito bom. Foi o que ele trabalhou com ele até os últimos dias que ele trabalhou. Família boa também dele, muito boa. Nenê Chá é uma pessoa de tradição. A família dele aqui do distrito, que hoje é distrito, naquele tempo não era, era Goiás, era antes de Brasília, mas é daí, dessa região. Lá de pé de Lusiânia, família boa. Então foi uma família que a gente não tem nada a contradizer da família dele. Pessoa boa. Muito bom, nome bom, trabalhador, direito, muito honesto, um homem alegre, animado, até hoje ele é. Então é uma pessoa boa que a gente conheceu aí. José Saad, muita gente pode até ter alguma coisa contra.
Para mim, o sucesso de Formosa devemos a José Saad. Para mim, conheci, me lembro José Saad quando candidatou a primeira vez. Ele foi candidato único, porque ninguém queria que ele candidatasse. Houve uma negociata com o prefeito anterior, que chamava Quinca Magalhães, porque ele sabia que ele não ia eleito, o povo não apoiava ele. Ele foi candidato único. Fez um governo, uma prefeitura administrada com sucesso. Todas as vezes que Zé Saad se candidatou, foi eleito por causa do trabalho que ele apresentou da primeira vez. Então, Formosa deve muito a Zé Saad. Primeiro palmo de asfalto que teve em Formosa foi Zé Saad. Primeira gota de água encanada em Formosa, Zé Saad. Primeira lâmpada com energia de verdade, que a outra não era energia, era um tomatinho, muito simples. Zé Saad, com o conhecimento político dele, buscou recurso no Estado e no governo federal, botou energia boa para nós aqui, iluminação moderna. Zé Saad foi uma beleza. Até hoje, eu discuto com alguém, muita gente não sabe disso, eu sei. Zé Saad foi suplente de senador de Onofre Quinan. Onofre Quinan se afastou do cargo. Ele era o primeiro suplente, ele assumiu a cadeira. O primeiro passo que Zé Saad deu, entrar com um projeto pedindo a duplicação da BR-20 até Formosa para evitar acidentes. Foi aprovado por unanimidade o projeto, que foi executado, veio até Santa Rita. Ele pediu até Santa Rita, porque ali está ligando Formosa. Então, foi projeto de Zé Saad. Foi um prefeito que não apaga nunca da história. Zé Saad foi um sucesso, foi um homem. Ele era o sonho dele construir um pronto-socorro para socorrer os mais pobres, os mais necessitados. Ele dizia assim, esses coitadinhos de rua que viviam deitados pelas calçadas não tinham como socorrer. Ele conseguiu e construiu. Zé Saad trabalhou e lutou por Formosa. Que Deus dê ele um bom lugar, porque ele merece. Ele fez por onde? Eu me lembrei de falar sobre as diversões de Formosa, o que nós tinha e o que nós não temos hoje. Formosa, naquele tempo, não tinha diversão. O que que acontece? Era uma festinha, um forrozinho de pobre, aqui, acolá, num bairro, em outro, dançando, forrozinho. Aí, quando dava dia de sábado e domingo, vamos para a praça da prefeitura. Lá tinha um coreto. O coreto, a banda de música tocava numa semana sim, numa semana não. Ali tinha um serviço de som para passar música, para oferecer para as pessoas, para elogiar que as pessoas de bem. Então, quando dava sábado e domingo, a única diversão que a cidade tinha era ir para a praça. Vamos para o coreto. Aquele coreto correspondia. Uma banda afinada, o maestro, um dos maestros, de história que eu conheci, dois. Maestro João Luiz do Espírito Santo, grande maestro nacional. O outro, grande maestro, Miguel Afiune Salomão. Também tem dobrados, gravados, coisa histórica, a família tem. Um dia, o pessoal da cultura quiser ver, pode ir lá na casa dessa gente, que eles mostram. Um trabalho excelente. Música bonita, dobrados importante. A banda era afiada. Tinha a Folia do Divino, essa banda tocava de qualquer parte da cidade, se tivesse, eu via a banda tocar. Hoje acabou, não tem mais nada, ninguém vê nada. E nós estamos precisando. Nós estamos precisando. Eu acredito muito nessa nova Câmara de Vereadores que está entrando aí. Eu acredito em quase todos, mas tem uns quatro que eu acredito no trabalho deles. Eu acredito. Esses quatro vereadores têm muito a mostrar para nós e vai mostrar. Eles vão trabalhar junto com o prefeito. Eu quero pedir a eles, não seja oposição ao prefeito só por gosto de ser oposição. Não. Vamos trabalhar unidos, juntos, na hora de ser oposição, que seja. Mas na hora de trabalhar a bem do povo e a bem da cidade, que não faça oposição. Que faça um trabalho digno, sério, para que o povo acredite. Quando vir nova eleição, você fez por onde? Vai ser reeleito. Não fez não? Vamos trocar. Olha que beleza, trocou 12 vereadores aí, que maravilha. Vamos botar sangue novo na prefeitura, com nova esperança, novo trabalho, não é? Quem sabe Deus ajuda que
nossa cidade vai ser a Formosa que nós sonhamos de ver. Quem sabe, não é? Então é isso que eu espero. Os jovens não podem vestir. Não pode, eu já não digo os velhos, que nós participávamos de umas festas ali na ABB, foi obrigado a abandonar por causa dessa pandemia. Que Deus ajude que essa pandemia saia, acaba para nós voltar à vida da diversão na nossa cidade, para animar nós e a nossa cidade. E só isso, e muito obrigado.